Jayurada Madhava Jaya Kunja Bihari Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Jai Radha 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 Madhava Kunja Bihari Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Namo Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Nitinamine Namaste Sarasvati Devin Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschacha Deshatarine. Então hoje nós vamos ler um verso aqui do Srimad Bhagavatam, canto 6, capítulo 1, verso 19, intitulado A História de Ajamila. Ajamila, para quem não sabe, foi um brâmana, assim, bem puro no começo de sua vida, mas que por um arranjo, né, da natureza, ele contemplou uma prostituta com outra pessoa fazendo relações sexuais e ele caiu de sua posição elevada de brâmana e se associou com os seus desejos luxuriosos, perdendo assim toda a sua posição espiritual e desse modo ele se degradou, né, a um estágio bem negativo em sua vida, né? E daí, na hora da morte, por ele ter cantado o nome de Deus, ele foi liberado de todas as suas reações pecaminosas. Então, mais ou menos essa história. E esse verso aqui, do verso 19, ele está dando relevância ao santo nome do Senhor, porque todo o processo, né, da Bhakti Yoga, principalmente nessa era de Kali Yuga, está exatamente em cantar o santo nome de Deus, né, e descrever seus passatempos. Esse verso enfatiza muito bem essa posição da prática do serviço devocional, a forma como ele deve ser executada aqui nessa Kali Yuga, que é a era em que a gente está vivendo, essa era de ferro, né? Essa era de escuridão espiritual. Então esse verso diz: embora não tenham compreendido Krishna plenamente, as pessoas que mesmo uma só vez renderam-se por completo a seus pés de lótus e que se sentiram atraídas a seu nome, forma, qualidades e passatempos, estão totalmente livres de todas as reações pecaminosas, pois assim aceitaram o método verdadeiro de expiação. Nem mesmo em sonho, tais almas rendidas veem Dhyamaraj ou seus mensageiros,
que estão equipados com cordas para amarrar as pessoas pecaminosas. Então ofereço minhas respeitosas reverências à sua divina graça, Srila Prabhupada, que é muito querido pelo Senhor Krishna por ter se rendido a seus pés de lótus. Que Srila Prabhupada e o Senhor Vishnu possam me dar inspiração aqui para falar esse verso, de modo que mesmo as pessoas que não tenham compreendido quem é Krishna, né, a suprema personalidade de Deus, ou Deus de uma forma total ou plena, pessoas que ainda estão buscando, né, a vida espiritual e têm contato com essa filosofia védica, ou, né? Então elas não compreenderam realmente a importância de se render a Deus, não entenderam as suas posições como almas, como partes integrantes de Krishna. Então essas pessoas, esse verso está dizendo que mesmo que uma só vez renderam-se por completo aos pés de lótus de Krishna, né, e se sentiram atraídas pelo seu nome, a sua forma, qualidades e passatempos, elas ficam assim totalmente livres de todas as reações pecaminosas. Essa é uma bênção suprema, uma misericórdia que Krishna está dizendo aqui, né, no Bhagavatam, que mesmo que a alma, uma vez só, que ela tenha tido esse sentimento real de se render aos pés de lótus de Deus, nesse interesse real de entender quem é Krishna, essa forma, né, as ações, as atividades dele. Dessa maneira, a pessoa, uma vez pelo menos, porque geralmente as pessoas buscam a Deus com interesses assim, secundários, e isso não significa rendição plena. Rendição plena significa que você está colocando toda a sua alma nessa tentativa de cantar o nome ou de ler as instruções de Deus, os seus passatempos. E dessa forma, aqui nesse verso, Krishna está falando que se a pessoa faz isso, ela se livra totalmente de todas as reações pecaminosas. Entende? Então, nesse verso aqui também está enfatizando que essa forma em que você se rende e se associa com as atividades de Deus é o verdadeiro método de expiação. Expiar significa que você faz atividades que anulem outras atividades. Então, se você tem muitas reações pecaminosas, né, e que vão trazer muitas reações negativas na sua vida e também após a morte, se você executa algumas atividades que são propostas pelos Vedas, chamadas, né, Karma Kanda, então você elimina essas atividades pecaminosas da sua vida. Mas aqui Krishna está falando que o método verdadeiro de expiação é exatamente esse, de você cantar o nome de Krishna. E mesmo que você cante uma só vez, nesse sentimento de estar rendido completamente a Krishna, isso vai fazer com que você se liberte totalmente de suas reações pecaminosas. Olha só que coisa maravilhosa essa misericórdia que Deus está nos oferecendo. Porque a gente não vai precisar praticar tantas austeridades, sacrifícios, né,
tantas situações, tantas práticas que são oferecidas nos Vedas e que muitas vezes, como nesse próprio capítulo diz, essas atividades recomendadas pelos Vedas, na seção que se diz Karma Kanda ou Gyana Kanda, não retiram essas sementes de praticar novamente essas atividades pecaminosas do nosso coração. Entende? Mas se você canta o santo nome de Deus com essa consciência entregue ao Senhor, num sentimento verdadeiro, então suas reações pecaminosas são simplesmente arrancadas, a semente, né, é arrancada de seu coração e você passa a se situar numa plataforma de pureza. Nada mais vai te atrapalhar a você avançar espiritualmente. Então, Ajamila, ele cantou esse santo nome na hora da morte, foi o nome Narayana, que era o nome do filho dele, e ele se libertou assim de tudo aquilo que ele tinha feito na vida dele, só porque ele cantou com aquele sentimento de afeição pelo filho. Ele cantou sem ofensas o santo nome. Então ele foi liberto de sua sujeira, né, mental e das impurezas de seu coração e foi impedido de voltar aos planetas infernais. Né? E aqui continua dizendo que nem mesmo em sonho essas almas que são rendidas veem de Amaraj ou seus mensageiros. Né? Dhyamaraj é uma autoridade espiritual, né, que tem a potência de Krishna, que está regulando os resultados das entidades vivas após a morte. Ele é como um juiz e quando você abandona esse seu corpo material, todas as atividades que você tenha feito aqui nesse mundo material, sejam físicas, emocionais, mentais, né, intelectuais, até mesmo espirituais, são cadastradas ali por esse ser, esse semideus chamado de Amaraj, que vai te julgar e que vai te dar o destino posterior para onde você vai encarnar. Então, antes de você encarnar, você passa pelos créditos e pelos débitos, né, pós-morte, vamos dizer assim. Então, todas aquelas situações negativas você vai sofrer nos planetas infernais. Né? E um restante você vai desfrutar, ou vai desfrutar nos planetas celestiais. Mas você vai ter que voltar de novo a essa forma material atual, né, nesse planeta Terra aqui. Então está dizendo aqui que mesmo no sonho, se uma pessoa que canta o santo nome do Senhor com rendição plena, sem interesses secundários, né, sem duplicidade, essa pessoa, ela está sendo dita aqui nesse verso, que nem de Amaraj, né, ou seus mensageiros, que são os Jamadutas, são as pessoas que vêm e arrancam a alma do corpo e levam ela na força para esses planetas infernais, se a pessoa tiver com muitas atividades pecaminosas em sua vida, essas pessoas nem sonham aparecem para o devoto ou a pessoa que cantou, mesmo que uma só vez, o santo nome de Deus, estando com essa condição de rendição plena aos seus pés de lótus. Né? E aqui diz que esses Jamadutas, esses servos de Amaraj, que são os mensageiros para levar as almas para o julgamento, né, de Amaraj, estão equipados assim com cordas para amarrar as pessoas pecaminosas. Então são cordas de outras dimensões que arrancam a alma do corpo e toda essa situação na hora da morte é muito dramática, né? Porque a alma ela quer permanecer de qualquer maneira nesse corpo material, vinculado aos seus apegos, e com muito medo, com muito terror,
a pessoa que está esquecida da sua condição espiritual é retirada desse corpo, assim, em grande pavor e lamentação. Imagina ir para regiões infernais, né, por causa das atividades pecaminosas. Então vamos valorizar aqui muito esse verso e entender que a misericórdia de Deus para que nós cantemos o seu santo nome é a maior bênção. Porque você pode abandonar o seu corpo a qualquer momento. E Krishna está dizendo, mas se você continua cantando o meu nome, repetindo o meu nome, mesmo assim que numa forma meio que ignorante ou inconsciente, né, como a maioria das pessoas canta no início, esse fato de você estar cantando, você está purificando a sua vida. Você está retirando de sua existência todas as atividades pecaminosas, não só dessa vida, mas de tantas e tantas vidas passadas que você já viveu nesse universo material. Isso é uma coisa assim tão maravilhosa, esse processo, que nós deveríamos cantar, como disse Srila Prabhupada, 24 horas, se for possível. Quanto mais cantarmos, mais estamos trabalhando positivamente, né, ou em prol de nós próprios, do nosso próprio interesse espiritual. Então, quem não adota esse processo de cantar o nome de Krishna, está deixando de lado a coisa mais valiosa que tem nesse mundo material. Entendendo também que o nome de Krishna não é diferente de Krishna, né? Você vai estar completamente na presença do Senhor, né, invocando a presença dele no seu coração através desse canto, limpando automaticamente todas as reações pecaminosas da sua vida e promovendo no seu coração também esse despertar amoroso por Deus, que é aquilo que se chama a felicidade máxima da alma. Tudo o que você quer na sua vida é amar a Deus. Entende? Mas você não consegue amar a Deus por quê? Porque a sua mente e o seu coração estão muito poluídos, muito sujos de contaminação material. Por mais que você saiba que Krishna é Deus, assim, mas você não desperta no seu coração essa tendência afetiva, né? Essa aproximação real com Krishna, porque seu coração está poluído. E Krishna fala que o santo nome já é ele presente e que o ato de você praticá-lo vai limpar o seu coração e a sua mente dessa poluição material. E aí então, quando durante esse cantar a limpeza for sendo feita, a alma automaticamente começa a ver a si própria e a presença da super-alma. E aí começa o relacionamento verdadeiro e eterno, do jeito que sempre foi, na atmosfera feliz da existência espiritual. E você começa a cantar, né, mais assim, numa forma purificada e numa forma de amor a Deus. Então todo mundo deve adotar imediatamente esse processo de cantar, independente de religião, de credo, de raça, de cultura, de nação, né? Não é a questão de religião Hare Krishna, mas que cantando o nome de Deus, tudo se purifica em nossa vida e a gente se prepara para que na hora da morte não tenha que ir para dimensões inferiores e sofrer de uma forma, né, traumática. Se você lê o final do quinto canto do Bhagavatam, ali se descreve todos os planetas infernais, né? Se descreve assim como existe cada punição para cada atividade pecaminosa, como é que é. Se você lê o Bhagavatam, você vai pensar muito bem como você vai estar agindo atualmente aqui nesse planeta. Temos apenas que tentar voltar
para Deus como Ele está esperando que façamos, né? Krishna está presente dentro do coração de cada pessoa e está assim, vamos dizer, ansiosamente esperando que a alma se renda a Ele dessa forma plena, como diz esse verso, e tenha alguma atração pelo seu nome, pela sua forma, qualidades e passatempos. E dessa forma, esse modo de expiar os pecados, que é um modo assim, muito fácil e muito simples, devido à misericórdia do Senhor Chaitanya para nós, nós nos limpamos, nos purificamos, e daí a nossa vida material se torna um sucesso, sucesso aqui espiritual, e podemos voltar para o mundo espiritual, para o nosso lar verdadeiro após a morte desse corpo físico, né? Grosseiro e sutil. Então, no Bhagavad Gita, o verso que tem mais referencial a esse aqui do Bhagavatam, né, que Krishna diz no verso 1866, Sarva Dharma Parityajaya Mamekam Sharanam Vraja Aham Tuam Sarva Papibhyo Mokshyam Ma Shukaha. Esse verso diz: abandona todas as variedades de religião e simplesmente rende-te a mim. Eu te libertarei de toda a reação pecaminosa. Não temas. Krishna lhe está dizendo no Bhagavad Gita de uma forma muito simples e compreensível que a única atividade que nós devemos fazer é simplesmente se render a Ele. Né? Mamekam Sharanam Vraja. Se a gente se rende a Krishna, abandonando todas essas variedades de religião ou de dharma que não nos conectam com Ele, ou se são simplesmente atividades expiatórias para que a gente possa ter benefícios materiais, se a gente abandona tudo isso e simplesmente entende que Krishna é que está fornecendo todas as bênçãos materiais e espirituais, dessa maneira. Então Krishna fala, se você faz isso, eu vou libertar você de tudo aquilo que está te atrapalhando de avançar espiritualmente, né? Aquilo que não deixa o seu amor despertar por mim, né? Eu vou tirar todas essas reações pecaminosas. Então, o pecado que Krishna diz no Bhagavad Gita, que conduz praticamente todas as almas para o inferno, é a luxúria, é esse desejo de desfrutar da natureza material de uma forma ilimitada. Durante inúmeras vidas, você está tentando desfrutar aqui dessa natureza material e se frustrando. Só que você não tem percepção disso, porque você está totalmente sendo conduzido pelos modos da natureza material. Você está perdido, assim como um cego, não consegue ver as coisas como elas são. E Krishna fala, então eu quero te dar visão, tirar esse tapa-olho da sua vida, se você simplesmente se rende a mim. Porque Krishna, ele nos dando esse livre-arbítrio, ou essa pequena independência que temos, né? Ele diz que nós temos que dar o primeiro passo em direção a Ele para Ele agir. E Krishna só vai agir quando a gente tiver com a consciência mais pura. Essa é a ideia. Mas o nome de Krishna, ele é tão benéfico que mesmo que a gente cante sem consciência ou cante de uma forma assim, sem estar totalmente consciente da importância desse nome, esse nome vai agir. Assim como quando você toma um remédio
mesmo sem conhecer a sua fórmula, você vai ser curado de sua doença. Ou o fogo, né? Mesmo que você seja uma criança e não entenda o poder do fogo, mesmo se você botar a mão no fogo, o fogo vai queimar, independente de você ser uma criança inocente. Então, o santo nome de Deus, quando você canta, automaticamente ele começa a queimar a sua ignorância, as suas reações pecaminosas. Então, essa é a maravilha, e Krishna está dizendo aqui que simplesmente se você se rende a ele nessa forma do santo nome, ou de se absorver também em seus passatempos, em suas formas, em suas qualidades, de lembrar sempre dele, você vai ter sucesso em sua vida. Esse é o único sucesso, é a única maneira, como o Senhor Chaitanya Mahaprabhu diz, não há outra maneira, não há outra maneira, a não ser cantando o santo nome do Senhor nessa era de Kali Yuga. As pessoas deveriam imediatamente adotar esse processo, entendendo ou não a relevância de se cantar o santo nome. E depois, quando ela se purificar e despertar alguma afeição por Deus, ela vai ficar muito gratificada por estar em associação com Krishna, sentindo essa presença suprema dentro do coração, que é uma coisa maravilhosa. De modo que se você realiza essa superalma, essa onipresença de Krishna em seu coração, se você entende Krishna, se você entende a energia de Deus em tudo, a sua vida aqui nesse mundo material, ela se torna uma bênção. Você para de se lamentar, né? Você entrega todo o seu ser, toda a sua existência a esse objetivo doce que se faz presente aqui e agora na sua vida, mas que devido à sua cegueira espiritual você não está podendo ver. Daí o Bhagavad Gita e o Bhagavatam explicam que se você se associa com uma pessoa que está avançada já em conhecimento espiritual, que é rendida plenamente a Krishna, Krishna se manifesta através dessas pessoas, através do conhecimento, através de alguma explicação confidencial, simplesmente para a sua alma, nesse momento da sua encarnação. Então, nesse verso que eu citei, Krishna está falando para a gente não temer, Krishna está prometendo, né? Não temas, machucará. Não temas, não tenha medo, não fique inseguro quanto a isso. Não pense em termos de futuro material, porque futuro material é uma baita de uma ilusão. E o seu futuro material, ele é construído a partir de cada dia que você existe, em consciência. Onde está a sua consciência? Se sua consciência está em Deus, se você entende que Ele está controlando tudo, que Ele é o proprietário de todas as coisas, que Ele é seu amigo supremo, imagina, Krishna, Deus, então seu futuro material vai ser glorioso, e seu futuro espiritual vai ser perfeito. É simples entender isso. Então Krishna está falando, não temas, porque eu sou Deus, eu estou prometendo para você que se você se render aos meus pés de lótus, eu não só vou tirar todas as suas reações pecaminosas, mas como eu vou fazer despertar o verdadeiro néctar, o verdadeiro amor na sua alma, pelo significado completo da sua existência. E quem não quer isso? Todo mundo está buscando a felicidade, né, nesse mundo, só que não sabe que essa felicidade ela está presente nos pés de lótus de Krishna. Então Krishna está falando, abandona tudo isso que está, né, atrasando o seu progresso. Estamos nesse mundo material não para nos degradar, mas para progredir, ainda mais agora na forma humana de vida. É maravilhoso, até os semideuses estão querendo essa forma humana de vida. Até os semideuses.
E o que que nós estamos fazendo com a nossa forma humana de vida? Estamos, mesmo que estejamos praticando alguma, assim, entre aspas, dita religião, o que nós estamos ganhando com isso se nós não estamos rendidos plenamente aos pés de lótus de Deus? Entende? Se nós estamos apenas almejando benefícios materiais, barganhando com Krishna, que nós só vamos dar atenção para Ele se tivermos, assim, benefícios, confortos materiais. Isso é ridículo para aquele que se diz um servo amoroso de Deus. O servo, ele simplesmente serve, humildemente, sem esperar recompensa material e nem mesmo espiritual. O servo não barganha espiritualidade com Krishna. Mas Krishna promete aqui: não tenha medo. Se você simplesmente ficar em mim, com essa consciência plena, independente da consciência que você tenha, porque você é muito caído, você já está tão envolvido com as atividades pecaminosas, numa ignorância tão grande, que Krishna diz que ele vai considerar a sua posição e vai tirar tudo, porque ele quer te levar imediatamente para o mundo espiritual, para você se associar com ele em pleno prazer e bem-aventurança, felicidade, consciência, existência plena. Que maravilhoso que é isso! E a gente perdendo tempo aqui, tentando resolver tantos problemas materiais e está esquecendo qual é o verdadeiro problema da existência, que é o problema da gente se libertar exatamente dessas misérias que a gente está tentando resolver ou ajustar, né, essas misérias à nossa vida mental e louca. Então, temos que nos situar no Espírito, sabendo que somos partes integrantes de Krishna e servos amorosos. Devemos abandonar as nossas atividades, assim, mesquinhas, que desafiam a autoridade de Deus, que não reconhecem que Krishna é o controlador supremo. Você tem que ter, assim, total destemor, não ter nenhum medo, destemor completo. E aí você vai ver se realmente Deus vai agir ou não na sua vida. Mas você tem que deixar Deus agir. Rendição significa isso. Rendição não é que você estabelece uma condição, ou você fala assim: ah, porque eu sou um devoto, Krishna tem que fazer isso e aquilo. Não, não é assim. Rendição significa que você simplesmente colocou, você entregou a sua alma a Krishna, e entende que Ele é o amigo supremo, e o que vier na sua vida sob o controle dele é bom, independente do que está acontecendo na sua existência. Essa consciência, né? Krishna muitas vezes ele traz para nós algumas circunstâncias que parecem negativas, até mesmo para provar o quanto nós realmente somos rendidos a ele. E daí Krishna, depois vendo que a gente não vai cair de novo nas circunstâncias materiais, ele libera tudo, se nós formos devotos sinceros e sérios. Assim como dizia o Mestre Jesus, né, que se você primeiro deve buscar Deus e a sua justiça, e depois, as outras coisas virão por acréscimo. Krishna, tudo que Krishna nos dá é crédito, né, é acréscimo. Agora, o ganho verdadeiro é despertar esse amor por Deus, e na hora que você abandonar esse corpo material, você não ter que voltar de novo para cá, nesse ciclo de samsara, de nascimentos e mortes, e você poder voltar para o mundo espiritual, onde está a plenitude da alma. Porque lá no mundo espiritual estão a maioria dos seres. Esse mundo material é só um quarto da criação de Deus. É como uma prisão, um lugar assim muito
escuro e sinistro, onde todo mundo tenta viver uma vida separado de Deus, tentando desfrutar ao máximo, cheio de cobiça, de luxúria, de ira, e as pessoas ficam praticando milhões de processos para obter benefícios materiais ou especulativos, ou poder místico, assim, negócio totalmente fora do padrão da alma. Você querer poder, fama, status, isso é o mundo material, o mundo da prisão espiritual. Então, Krishna nos coloca aqui para que nós nos regeneremos, ou saiamos dessa condição estúpida, né? E assim possamos entender logo que a boa é se render a Deus e voltar para o mundo espiritual. Imagina, todo mundo está lá feliz, cantando, em êxtase, em amor expansivo, né? E nós estamos aqui lutando dia a dia com essa vida cheia de problemas, de misérias, né? De vez em quando temos algum prazerzinho, mas para conseguir esse prazerzinho a gente tem que fazer tanta coisa material que nem compensa. Enquanto lá no mundo espiritual tudo é prazer. Lá nem tem tempo, assim, a gente poderia falar 24 horas de prazer, mas não tem nem tempo. Lá tudo é felicidade absoluta. Krishna é o centro. Krishna é o ser mais renunciado. Lá no mundo espiritual, Krishna é tão renunciado que as pessoas nem sabem que ele é Deus, a Krishna louca. Né? Imagina, Deus, para intercambiar posições de amor com ele abandona essa posição dele de Deus para intercambiar relações até assim de igual para igual. Às vezes até ele fica numa situação de inferior para com seu devoto. Isso é incrível. Assim é Deus. E assim também é o seu devoto. O devoto de Krishna, ele nunca tem orgulho, nunca se sente superior a ninguém. Na verdade, ele nem quer que os outros pensem assim, que ele é um devoto elevado. Ele simplesmente presta o seu serviço devocional e tenta passar essa mensagem para as pessoas que estão aqui nesse mundo, né, em ignorância, para que elas acordem, para que elas despertem. E nessa era, principalmente, os devotos estão pregando a missão do Senhor Chaitanya Mahaprabhu, que é fazer com que as pessoas cantem o seu santo nome de uma forma assim rendida, se possível, por completo, aos pés de lótus de Krishna. Porque os devotos sabem que enquanto uma pessoa não tiver retirado de seu coração essas impurezas decorrentes das atividades pecaminosas, ela vai sofrer muito, vai estar sempre em sofrimento. E como você pode adorar a Deus de uma forma gostosa, vamos dizer assim, se você está sempre sofrendo, se lamentando, lutando pela vida? E Krishna diz que vem e te liberta dessas reações e faz você ter uma nova situação em sua existência material, que fica além dos modos da natureza material, e você começa a viver uma vida transcendental, mesmo nesse corpo material. Isso é o que a gente chama de devoto puro. Devoto puro. Esse é o almejo para todas as pessoas que estão aqui nesse mundo material. E a gente tem que considerar seriamente essa forma humana de vida. Temos que sempre repetir isso, porque apesar de você ter uma forma humana, né, o seu comportamento geralmente é de um animal, ou pior que de um animal, porque você usa sua inteligência para desfrutar como um animal, sem reconhecer a presença de Deus, que é a capacidade que a inteligência nos dá nessa forma humana de vida. De modo que se você usa sua inteligência para viver pior que um animal,
você vai para os planetas infernais sofrer de uma forma inconcebível, né? Milhões e milhões de vidas nos planetas infernais para se purificar. Então quem faz isso é Dhyamaraj. Dhyamaraj, né? Dhyama quer dizer princípios reguladores, né? Princípios religiosos, e Raja é rei. Então essa entidade viva, ele é o rei dos princípios religiosos e ele analisa cada um. Você está escrevendo a cada dia na sua vida, no seu livrinho de atividades, o que você está fazendo de piedoso e de impiedoso, né? E após a morte você vai ser julgado. Não assim que é um julgamento e que a pessoa deve ter medo, mas uma coisa justa. Se você vai para o... após a morte, você, o que, que você fez e o que você não fez? E Krishna, quando ele vem a esse mundo material, ou todas as suas encarnações, expansões, os seus devotos, eles vêm exatamente para nos ensinar o que nós devemos fazer e o que nós não devemos fazer. Isso é o Bhagavad Gita. O Bhagavad Gita nos ensina isso. Os Vedas... né? Existe todo um conhecimento de como nós devemos nos comportar de acordo com a nossa posição e qualidade aqui nesse mundo material, né? E adorando ao mesmo tempo Deus, para que a gente se liberte das reações de nossas atividades em várias encarnações, para que a gente se purifique e possa voltar para o mundo espiritual. É simples e prático entender isso, mas apesar de tudo, porque a pessoa está contaminada, mesmo tendo conhecimento, ela continua repetindo as suas atividades pecaminosas. Mesmo que a pessoa vá para os planetas infernais e sofra, né, de maneira assim terrível, quando ela volta de novo, ou passa por vários estágios de espécies de vidas, aí quando chega na vida humana, ela continua repetindo as mesmas coisas. Por quê? Porque não recebeu a orientação adequada da Suprema Personalidade de Deus. E Krishna, como o Senhor Chaitanya Mahaprabhu, ele veio nos ensinar esse método de expiação, que é cantar o santo nome de Krishna, o Maha Mantra, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Mas mesmo assim, a gente deve entender, acima de tudo, que esse canto do santo nome, ele não se destina a limpar as reações pecaminosas, ele se destina a despertar o nosso amor por Deus. E a partir do momento que você se purifica e desperta essa afeição por Krishna, entende a sua posição como alma, na relação com Ele, como alma suprema, automaticamente você deixa de fazer as atividades pecaminosas. Por isso, Ele, aqui nesse verso que nós estamos lendo, diz que é o método verdadeiro de expiação. Entende? Mas Ele... em si, não tem nada a ver com as atividades que são dadas nos Vedas para que a gente expie os nossos pecados. Porque o santo nome, ele é sempre transcendental. O santo nome é Krishna. Então, Krishna está falando, se você simplesmente, né, se rende a mim, como nós lemos nesse verso do Bhagavad Gita 18,66, eu automaticamente eu vou tirar essas reações pecaminosas, sem você ter que praticar tantas recomendações shástricas dos Vedas. Essa é a misericórdia. Você, em vez de você ficar fazendo tantas austeridades, tantos sacrifícios, tantas penitências, fazendo tantos votos, como recomendam as escrituras, então Krishna está dando uma fórmula em que você simplesmente ao cantar seu santo nome, você facilmente consegue o benefício máximo que está além dessa prática cansativa de karma kanda, né? De você praticar as atividades fruitivas, as atividades expiatórias dos Vedas.
vamos considerar muito essa questão, porque em Kali Yuga as pessoas não têm tempo, não têm ânimo, são cheias de confusões mentais, assim, cheio de coisa negativa. E Krishna está falando, você nem vai conseguir fazer essas expiações, o pessoal aqui de Kali Yuga é muito caído, mas eu estou dando a misericórdia máxima. A misericórdia máxima. Cantem o meu nome. Mesmo que você não tenha me compreendido plenamente. Krishna está falando aqui. Então, mesmo que uma vez só, você se rende por completo aos pés de lótus de Krishna e se sente atraída de verdade ao seu nome, forma, qualidades e passatempos, então esse verso está falando, você vai estar totalmente livre das reações pecaminosas. E esse é o verdadeiro método de expiação. Vamos adorar muito o Senhor Chaitanya Nityananda Dvaita Gadadhara Srivasa e nos liberar logo, sair desse mundo de sofrimento e misérias. Né? Vamos deixar aí a Maharaj julgar o pessoal que não está afim de se render a Krishna nem de seguir essa prática maravilhosa. Essas pessoas que pensam que vão viver assim 500 anos, esquecendo que a morte está ali no dia do amanhã. Então eu deixo aqui essas palavras, espero que vocês tenham gostado e que realmente comecem a cantar o nome de Deus, Mahamantra Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Cantem todos os dias. Não importa como, fiquem sempre pronunciando o nome de Deus, né? Vishnu, Narayana, mas principalmente o Mahamantra, e aí vocês estarão se limpando automaticamente e Deus vai ficar muito feliz e vai acontecer no seu coração e vai começar a controlar a sua vida e você vai obter maior crédito da vida humana, que é começar a despertar esse amor para Deus e já se preparar aí progressivamente para voltar para o mundo espiritual. Todas as glórias à sua divina graça, Srila Prabhupada, todas as glórias a Sri Sri Radha Krishna, todas as glórias são aos devotos reunidos, associação em Sankirtana Jagya, sacrifício de cantar os santos nomes, processo recomendado para essa era de Kali Yuga. Haribol, obrigado.